Foi através desse comunicado postado numa rede social que a CJS Trader comunicou aos milhares de investidores em todo o Brasil que estava encerrando as atividades. Estranhamente, o comunicado justifica que o encerramento das atividades ocorreu devido a ataques virtuais e porque o CEO da CJS Trader, Ancleuto Holanda Dias, não tinha mais capacidade psicológica de continuar com o negócio. Junto com o texto, foi postado esse vídeo em que o advogado Márcio Randeiro confirma o fim da CJS Trader. É com grande pesar que nós estamos fechando todas as nossas redes e dizendo aos senhores que o motivo é de cunho pessoal, que nós estamos fazendo o levantamento daqueles que investiram para depois fazer os ressarcimentos dos valores que realmente ali foram investidos. Para esse advogado, que representa centenas de supostas vítimas, a CJS Trader é uma pirâmide financeira que pode ter provocado prejuízos milionários a milhares de pessoas que investiram no negócio, acreditando em promessas de rendimentos extraordinários. A maioria dessas empresas, a maioria dessas pessoas, vamos dizer assim, eles vivem desse tipo de golpe. Eles pegam uma empresa, montam uma empresa, começam a pagar um rendimento porque começa a entrar muitos investidores, vamos dizer assim, para fazer a base da pirâmide e depois de um determinado momento eles inventam uma desculpa, fala da pandemia, de hacker, que houve uma fraude, enfim, inventam qualquer tipo de desculpa e suspendem os pagamentos. Uma ação está tramitando na Justiça de Goiás contra Ancleuto e uma queixa-crime foi protocolada na Polícia Civil através da Delegacia de Defesa do Consumidor, que instaurou inquérito para investigar as denúncias contra a CJS. O delegado responsável pelo caso não quis gravar a entrevista, mas afirmou que a investigação está adiantada. Para atrair os investidores, a CJS Trader se apresentava como uma empresa sólida, especialista em moedas virtuais. Prometia altos rendimentos e aceitava aplicações a partir de R$ 50. O negócio era tentador. A CJS prometia ainda rendimentos de 3% ao dia e comissão de até 20% para quem indicava novos investidores. Uma outra vantagem era a dobradinha. O valor investido dobrava logo após o depósito. O advogado Fernando Barbosa diz que desde o início o negócio era suspeito, já que a CJS Trader não possui a empresa registrada e nem CNPJ. Mesmo assim, atraiu investidores em todo o Brasil. É muito suspeito, parece até ser um pai, né? Porque você investe 10, ele te paga 20 e ainda te dá mais 3% ao dia. É absurdo. Então a gente tem que olhar como um todo esse investimento e já perceber de cara que é um investimento que não dá para cumprir, não dá para ser um investimento que seja cumprido integralmente. Até mesmo porque, como ele não tem um produto que é comercializado, é investimento de risco, a gente já vê de cara os altos rendimentos e já cai diretamente em sistema Ponzi, que é onde a redistribuição de renda dos afiliados ou das pessoas que entram e paga o topo da pirâmide. A denúncia de que a CJS Trader não estaria fazendo o repasse dos rendimentos prometidos e nem devolvendo dinheiro aos investidores foi mostrada pelo jornalismo da Record TV no mês de agosto. Na época, o criador da pirâmide financeira, Ancleuto Holanda Dias, negou que o negócio era uma pirâmide, mas admitiu que estava enfrentando problemas financeiros. Ancleuto prometeu, na época, que iria negociar com os investidores a devolução do dinheiro. Mas 4 meses depois, os investidores afirmam que não viram a cor do dinheiro. E Ancleuto continua fazendo promessas de que vai pagar os investidores. Só que agora, com a desativação da plataforma da CJS Trader, quem acreditou nas promessas de rendimentos super elevados já começa a acreditar que realmente foi vítima de um golpe. No mês de agosto, assim que a denúncia foi veiculada pelo jornalismo da Record TV, nervoso, Ancleuto Holanda Dias comunicou aos investidores de que o sistema seria desativado.
Ele negou que a CJS Trader era um golpe e prometeu devolver o dinheiro dos investidores, o que não ocorreu até hoje. Segundo os investidores, a desativação do sistema já era um sinal de que o negócio estava com problemas. Devido à situação que chegou por um grupo de pessoas que claramente tem a intenção de tumultuar e que em momento algum teve a iniciativa de solicitar o cancelamento e sim de iniciar tal atitude de expor tanto a mim como a CJS como uma empresa fraudulenta e golpista, estaremos travando a rede oficial definitivamente e que todos os clientes que realizaram apostos devem entrar no chat de segunda a sexta das 9h30 às 11h30 e das 14h30 às 17h e apresentar seus comprovantes. Que o administrativo da CJS junto com o setor jurídico estará a enviar um contrato de encerramento via e-mail em até 10 dias úteis, no qual será firmado o encerramento, levando o prazo para o ressarcimento com base nos termos no qual todos deram aceite, que varia de 30 a 60 dias. Estranhamente, assim que o jornalismo da Record TV voltou a procurar os diretores da CJS Trader para a produção dessa reportagem, alguns investidores denunciam que foram intimidados e até ameaçados para não gravarem entrevista. O diretor jurídico da CJS postou esse vídeo numa rede social, intimidando os investidores a não falarem com nossa equipe. Eu venho em nome da CJS Trader esclarecer alguns pontos e me manifestar a respeito de uma possível entrevista que estão querendo levar ao ar, pegando comentários defamatórios, vexatórios em relação à pessoa do senhor Ancleuto e da dona Keitiane. Lembrando a todos que nós estamos com o compromisso de tentar de alguma forma ressarcir aqueles ex-investidores e lembrando que todos aqueles que vierem porventura tecer comentários fantasiosos no intuito de defamar a pessoa do senhor Ancleuto, dona Kate, nós estaremos automaticamente então suspendendo com essa pessoa que vier se manifestar esse possível acordo. Ancleuton Holanda Dias, que o diretor jurídico tenta proteger no vídeo, é o criador da suposta pirâmide financeira. Ancleuton, conhecido como Said, já é um velho conhecido da polícia. Ele mora nesta casa, num bairro classe média de Goiânia. Tentamos falar com ele na casa, mas ninguém nos atendeu. Ancleuton Holanda Dias se mudou para Goiás logo que deixou a prisão no estado do Maranhão, onde foi preso e condenado por aplicar golpes através de pirâmides financeiras. Aqui, teria convencido pessoas a fazerem investimentos e a levar amigos e parentes para o negócio que prometia multiplicar o dinheiro aplicado. Quantas e quantas pessoas colocou, às vezes, até o que não tinha com essa esperança, né, e foi danificado. Não só apenas no bolso, mas principalmente emocionalmente, tantos transtornos que teve entre amigos, familiares. Os investidores denunciam que não receberam os rendimentos e nem os valores investidos. Os depósitos eram feitos nas contas de Ancleuton Holanda Dias e da mulher dele, Ketiane Araújo da Silva, como mostram esses comprovantes. Esse microempresário diz que teve um prejuízo de R$21 mil com a CJS Trader. Herbert diz que conheceu a plataforma criada pelo Ancleuton através de uma outra investidora. Eu tenho o costume de falar que foi um vendedor de sonhos, né? E eu comprei esse sonho. E acreditando que ia dar certo e tudo, a proposta era maravilhosa, né? Pelo menos a gente vendo lá no salto crescendo era bom. Só que nunca consegui sacar. Não minto, consegui sacar uma única vez, que foi o primeiro saque de R$233 somente. Depois disso, nunca mais. Em 2014, Ancleuton foi denunciado e preso por ter aplicado golpes em nome da Sudbook, pirâmide financeira que atuou no Maranhão, onde prometia rendimentos de até 60% sobre os valores investidos. Revoltadas, supostas vítimas chegaram a quebrar o escritório da empresa.
Ameaçado no Maranhão, ele se mudou para o Pará, onde criou outra empresa, também acusada de aplicar golpes. Preso junto com outros dois sócios, Ancleuton foi levado de volta para o Maranhão, onde foi condenado pela justiça. Quando deixou o presídio, veio para Goiás. Já em terras goianas, Ancleuton se aproximou de grupos religiosos e se reestruturou, criando a plataforma CJS Trader. Se dizendo cristão, Ancleuton realizou trabalhos sociais para convencer os religiosos a entrarem no negócio. Ancleuton chegou a montar parcerias até na África. Ancleuton se comunicava com os investidores através de vídeos como esse. São muitas pessoas entrando em contato para agradecer, dar um retorno e pedindo para que eu pudesse informar aqui um pouco sobre o que é o Demais 5, porque está tendo muitos clientes novos e eles ainda têm essa dúvida. O Demais 5 funciona da seguinte forma: não é 5 dias após tu solicitar o saque. O Demais 5 são 5 dias úteis após a conclusão do período de cambiagem e cotização. Procuramos Ancleuton Holanda Dias para saber detalhes sobre o encerramento das atividades da CJS Trader e como vai ser feito o pagamento aos investidores. Mas ele alegou que esse assunto deveria ser tratado pelo setor jurídico. Apesar da nossa insistência em ouvir a versão dele, Ancleuton reagiu dizendo que iríamos colocá-lo como monstro e sugeriu não divulgarmos a reportagem, dizendo que estávamos precipitados e pediu para deixar as coisas andar e esperar o posicionamento da justiça. Ancleuton tentou se isentar da acusação de golpe, dizendo que a CJS era apenas uma plataforma. As pessoas se cadastravam através das redes, porém quem realizava a análise e ativação dos clientes era o diretor da rede CM. Ancleuton admite, no entanto, que errou e está à disposição para renegociar o ressarcimento de todos que se sintam lesados. Ancleuton afirmou também que a mulher dele nada tem a ver com a CJS, apesar de depósitos terem sido feitos na conta de Keitiane Araújo da Silva. Conversamos com o diretor jurídico da CJS Trader por meio de um aplicativo de mensagens. O advogado Márcio Randeiro informou que a empresa já pagou alguns investidores, mas não quis fornecer contatos de quem recebeu. Irritado com nossa equipe, o advogado pediu para divulgar o que achar conveniente e escreveu: nada como um dia após o outro, nada é para sempre. A vida é feita de escolhas. Se acha que esse é o melhor caminho, ok. Escreveu o advogado diante da nossa insistência para gravar uma entrevista. Mesmo suspeitando de que não terão dinheiro de volta, muitos investidores decidiram denunciar Ancleuton e a CJS Trader para alertar outras pessoas a não acreditarem em promessas de rendimentos fáceis como ocorreu. Dele a gente não espera mais nada, né? Espera que ele pague? Não, somente se a justiça obrigar, porque ele não tem intenção nenhuma de pagar ninguém. Se ele vê que na justiça não puniu e não vai punir, então o que impede ele de fazer de novo? Ancleuton Holanda Dias já prestou depoimento na Polícia Civil. A promessa de que começaria a devolver o dinheiro dos investidores nesta segunda-feira, dia 7, não foi cumprida pela CJS. Diante de tantas denúncias de golpes envolvendo pirâmides financeiras, o advogado Fernando Barbosa alerta as pessoas que pretendem fazer investimentos: todo cuidado é pouco para não ficar no prejuízo. O alerta que nós fazemos sempre, Loares, é que as pessoas, ela tem que pesquisar a empresa, ela tem que pesquisar o ramo de atividade dessa empresa, principalmente empresas que são ligadas a investimento. Veja se realmente a conta bate 3% ao dia. Não existe isso. Então, esse é um alerta. Segundo alerta, veja o representante da empresa, veja o passado desse representante, veja as empresas que ele passou, vê se ele tem um nome de mercado, vê se essa empresa é saudável, entendeu? Tudo isso conta. Pergunte para pessoas que têm um entendimento, algum analista financeiro, algum advogado, algum contador, que conheçam da matéria de criptoativos e investimento, para ver se essa empresa seria uma empresa viável de se investir. Porque o que a gente peca, na verdade, é a falta de informação.
A gente vislumbra uma empresa séria, transparente, que dá um retorno financeiro formidável, mas que, na verdade, ela está ali só com um chamariz para você colocar todos os rendimentos da sua vida e acaba aplicando golpe.